Salve, salve galerinha do canal. Estamos aqui com o ventilador de teto Hunter Fan. Ele é o Contempo modelo 50816 níquel. É um ventilador americano, certo? Esse motor aqui, ó, esse bichão aqui, ó, é 10 anos de garantia. Aqui, ó. Ele pode ver que a fiação dele é totalmente diferente do padrão brasileiro. Totalmente diferente não. Muda o aterramento, é igual o azul, que é o neutro, é igual. A fase foge um pouco do padrão brasileiro, né? Que geralmente pela norma é branco, vermelho ou preto. Aí esse daqui é o marrom, a fase que alimenta o motor. E aqui esse preto listrado de branco, ó, é o retorno da lâmpada. E aqui é o aterramento da haste dele, né? Nessa parte aqui. Esse é o Hunter Fan Contempo. Ele é ventilador e exaustor. Aqui está o controle dele, ó, de parede. Ainda falta eu montar essa parte aqui, que está com capacitor. E é o controlador de velocidade do ventilador. Ele tem outro capacitor aqui, ó. Ele é totalmente diferente do modelo brasileiro nessa questão. Tá vendo aqui, ó? Outro capacitor. Porque o ventilador de teto brasileiro, ele vem controle de ventilador e exaustor aqui, nesse teclado. Esse não. Esse só vem o controle de ventilação aqui no controle de parede. E a exaustão dele é aqui, ó. Como vocês podem ver, cadê? Aqui é um botãozinho. E a seta aí, ó. Aí ele faz o sentido de exaustão aqui. Você vai ter que tirar o globo de vidro, que é esse aqui, que é o que fica a luminária, para poder alterar o sentido de rotação dele. No caso aqui, exaustão. Certo? Ele é fácil de instalar, ó. Tem o plug. Aí só é você seguir as letrinhas e as cores que se encontra. Deixa eu botar aqui, cuidado para não quebrar, que é R$ 1000, galera. Um ventilador desse. Aí o bicho pega. Você vê aqui, ó. Tá vendo? Tem a letra, por exemplo aí, A, amarelo e vermelho. É aqui, muito fácil mesmo de botar. Aqui, ó. Aí no caso você vai alinhar aqui, ó. A, amarelo e vermelho, daí. Tá vendo? Plugar. Eu vou ver se eu consigo dar pra vocês aí a maneira de montar ele. Como ele é um ventilador que não é nacional, ele é um pouquinho complicado de montar, mas dá pra desenrolar. E esse que não veio com manual, foi pego em uma promoção, ele é esse aqui, galera, ó. O níquel. Ele fica assim, ó. Ali as paletas dele. Isso aqui vai no teto. Aqui é o acabamento para não mostrar. E aqui as paletas é de madeira, galera. Veja, galera, essa parte tá adiantada, mas é porque ela já tá montada. Ela vem só as paletinhas, certo? O lado da paleta não importa. O que importa é esse aqui, ó. Esse lado aqui vai ser para baixo, né? O ventilador vai estar lá, aqui, ó. Vai ser assim, certo? E esse lado aqui para cima, pro lado do motor, do sentido motor do ventilador. Tá vendo? Não tem erro. Aí você fazendo isso, automaticamente já vai estar correta o lado mais alto. Sempre, ó, ficar assim, dessa maneira. Esse lado mais alto aqui vai ficar sentido fundo do ventilador.
Essa parte aqui é quem olhar de baixo depois do ventilador instalado vai ver essa parte aqui. É bonitinha, acabadinha, para não ver o parafuso. Certo? Aí essa parte aqui, ó, vai ser parafusada. Vendo? Tem 4 calços de borracha. Na parede, na laje ou na madeira. No meu caso lá, que eu vou instalar, vai ser na madeira. Aí outro detalhe importante, galera, que na madeira vai ser esse parafuso aqui, ó, grandão. Esse é os conectores de torção, para não usar a fita. E esse daqui, galera, é os parafusos âncora. Vai usar em laje ou na caixinha especificada. Uma caixinha ser especificada para ele que ele é bem pesado. Bom, aí resumindo, esse é para laje. Esse aqui é o que eu vou usar, que lá é madeira. Essa caixinha aqui ele vem a opção para você montar em 4x4 e uma 4x2. No meu caso lá eu vou montar aqui que é 4x2. E galera, antes de botar esses 3 parafusos, você tem que botar 3 borrachinhas pretas que vem. Eu vou mostrar da qual é. São 3 borrachinhas dessa aqui, galera, ó. Em cada paleta dessa aqui, certo? Você põe ela, parafusa e bota o acabamento. Aí vão vir 10 parafusos como esse. Todos eles têm uma arruela de trava, que é como se fossem uns dentezinhos. Essas 10 aqui é para fixar. Tá vendo aqui, ó? Um detalhe aí, ó, para vocês. Esses 10 é para fixar ela no motor, certo? Que é 2 de cada um. 2, 4, 6, 8, 10. São 5 paletas. Aí galera, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou tentar fazer a montagem em outro vídeo. Mas esse aqui ainda dá pra explicar mais alguma coisa. Aqui, ó, no dimmer, você vai fazer um jumper, ó. Vocês estão vendo aqui, ó, um borne livre. Você vai botar um fio aqui do meio do controlador do dimmer para o meio, para o centro, aqui, ó, para o centro. Fazer um jump do meio do controlador para o meio do interruptor, certo? Aí você vai, no caso aqui só vai descer 3 fios, que é a fase que vai alimentar o borne central do interruptor e o borne central do dimmer. Desceu a fase do teto, né? Aí retorno para o preto e branco aqui, ó, que é lâmpada. E a fase que vai jampeada do cinza aqui também, ó, do lado cinza do dimmer, aqui, ó, do cinza. Ele tá parecendo preto, mas é cinza, para o marrom do motor. Entendeu?